O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, entrando em um barco, Jesus atravessou para outra margem do lago e foi para a sua cidade. Apresentaram-lhe então um paralítico, deitado numa cama. Vendo a fé que eles tinham, Jesus disse ao paralítico: Coragem, filho, os teus pecados estão perdoados. Então alguns mestres da lei pensaram: Este homem está blasfemando. Mas Jesus, conhecendo os pensamentos deles, disse: Por que tendes esses maus pensamentos em vossos corações? O que é mais fácil dizer: Os teus pecados estão perdoados, ou dizer: Levanta-te e anda? Pois bem, para que saibas que o Filho do Homem tem na terra poder para perdoar pecados, disse então ao paralítico: Levanta-te, pega a tua cama e vai para a tua casa. O paralítico então se levantou e foi para a sua casa. Vendo isso, a multidão ficou com medo e glorificou a Deus por ter dado tal poder aos homens. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Que as palavras do Santo Evangelho perdoem os nossos pecados. Quando curou aquele paralítico, perdoando-lhe os pecados, Jesus tinha consciência de que o pecado é quem nos paralisa e nos faz enfermos. Ele sabia que a sua missão aqui no mundo era nos libertar do pecado e toda a obra do inimigo, concedendo a vida eterna. Não somente para depois da nossa morte, mas desde já, enquanto ainda estamos no nosso corpo. Ele veio curar a nossa paralisia, a nossa indisposição para enfrentar as dificuldades da nossa vida, que é uma decorrência do pecado que nos escraviza. Na verdade, Jesus já nos libertou do pecado para que possamos viver em harmonia com o Pai, conosco mesmo e com aqueles que convivem conosco. Jesus ainda hoje é aquele que tem poder para nos curar, salvar e libertar de todas as nossas iniquidades. Ele conta com cada um de nós para levar até Ele os que ainda estão paralisados pelo pecado, acomodados na sua vidinha vazia, e por isso se tornam desiludidos e sem esperança. Entretanto, Jesus nos cura para que possamos tomar decisões e cumprir com os compromissos os quais precisamos assumir. Depois de perdoar os pecados e de curar o paralítico, Jesus recomendou: Levanta-te, pega a tua cama e vai para a tua casa. Por que para casa? Porque a nossa casa é na nossa família que temos de experimentar primeiro a vida nova que Jesus veio nos dar. Dentro de casa é que começa a obra de salvação que o Senhor preparou para nós. É lá que fazemos o primeiro teste nos nossos relacionamentos. É lá que começamos a viver o reino dos céus aqui na terra. Quando aprendemos a perdoar, a compreender, a partilhar, a dialogar e principalmente a exercitar a oração, em comum a regar a nossa fé, a compreender, a partilhar, a dialogar e principalmente a exercitar a oração, em comum a regar a nossa fé. A nossa fé também será como uma maca que servirá de meio de transporte para os que precisam ser curados por Jesus. Um santo dia para você, meu irmão e minha irmã. Fiquem na paz. Olá, meus irmãos e minhas irmãs. Convido a você a se aprofundar mais na leitura da Bíblia. Se você quer entender as Escrituras de uma forma fácil e didática, o canal Jesus no Comando fez uma parceria com a empresa Estudo Bíblico. Nesse material, você terá um rico conteúdo que vai te ajudar a ficar mais próximo de Deus e entender as Sagradas Escrituras. Acesse agora o link na descrição desse vídeo. Deus te abençoe.